Rei do Circo. Acampamento do senhor, oh, eu peço desculpas, oh, perdão, desculpe, moço, perdão, desculpe. Desculpe, eu cheguei a tempo. Tenha calma, por onde andou? Eles me mandaram para o prédio da administração dos veteranos. Já pode entrar em ação? Já, está tudo resolvido. Me apresento no circo na quarta-feira. Ah, ótimo. Quarta-feira? É. Clyde Brand Circus. Domar leões? É. Vai aprender pela Carta de Direitos do Bracinha? Não propriamente. Ora, não seja tolo. É uma grande ideia. Há uma grande procura de domadores de leões. Eu sei, mas vai ser só temporário, Pete. O quê? É, sabe o que é? O circo só tem vaga para um aprendiz de domador. Mas eles sabem que eu desejo ser palhaço. E mais tarde vão permitir que eu estude para palhaço. Formidável, Sérgio. E você sabe o quanto eu desejo ser palhaço, não é? Sei, sim, garoto. Poxa, você já veio preparado, hein? É, o quê? Você aí, soldado. Aproxime-se. Sim, senhor. Nome, patente e número de série. Nelson Peter M. Cabo. ASN 20600256. 16450. Pagamos seu transporte de volta à cidade do seu alistamento. Mas parece que há uma discordância aqui. Onde é que você se alistou? Xangai. É Pensilvânia. Está na sala errada, filho. Alistamentos é no fim do corredor. Oh, obrigado, senhor. Oh, não, eu vou dar fora, isso é, estou me retirando, senhor. Hotchkiss, Jerome, cabo primeira classe, ativo BFC, quer dizer, senhor, número de série militar 20600253, me dá aqui. Eu agradeço. 16 dólares de lavanderia, é mais barato comprar meias novas. 16 dólares de lavanderia, mais 15 dólares de cheques trocados. Seguro, 26,40, mais uma série de informes acusando-o de perda da máscara de gases, cinturão, coldre calibre 45 e 27 dólares que pediu ao fundo da companhia por razões desconhecidas. Num total de 104 dólares e 40 centavos. 40 centavos? 40 centavos. É? Agora estou pronto para sair e enfrentar o mundo. Sabe que é a primeira vez que eu saio de uma pagadoria com lucro? Jogo de dados, 27 de janeiro, 8:15 da manhã. Seu quarto? Meu quarto. Já imaginava. Vamos dar fora antes que ele mude de ideia. Vamos. Olha só que gentileza, Pete. Os rapazes vieram se despedir. É, emocionante. Você me deve 8 pratas do jogo de dados. 8? 8 notas. 5, 6, 7, 8. 12 pratas pelo jogo de pôquer. Tentou uma sequência máxima. Mas não consegui. 10, 11, 12. Temos outra visita. 21 da sexta-feira. Estava sem sorte naquela noite, não estava? Bom, isso resolve. Se encontrarmos mais alguém, é melhor prepararmos os relógios. Garoto, me salvou a vida de novo. Se eu tivesse juízo, nunca largaria você. Então por que não vem para o circo comigo, Pete? Pode arranjar um emprego lá também. Na verdade, eu estava pensando em comprar o Empire States, mas aí... Ah. Cara, eu vou com você. Coroa, eu vou com você. Ei, é a minha última moeda. Você esqueceu?
28 de março, para comprar pé de moleque. Será vira, hein? De Brent Circus, Sávia, a Rainha do Trapézio e Tufo, o Palhaço Maravilha. Puxa vida, o circo. O cheiro de serragem. Oh, por favor, pode nos dizer onde está a senhorita Blanc? Está saindo do picadeiro central. Com licença. Rapaz, que loucura de serragem. Opa, chamada para o rancho. Vão servir o rango. Como era lá no exército? Não, espero que não. Oh, estou com fome. Eu também, vamos lá. Estou faminto. Põe mais um pouco de carne. Ei! O que os dois estão fazendo nesta fila? Nós vamos tomar café. Vocês vão tomar café? E por que não? Estamos no mês que tem, ó. Um minutinho. Os dois não trabalham aqui. Mas vamos trabalhar. É. Essa comida é pra gente que trabalha aqui. E agora, bora. Vamos. Nós estamos com fome. Eu estou com fome. Eu estou com fome. Eu estou com fome. Meus pés estão doendo. E eu estou com fome. Eu também estou. Eles tinham tanta comida lá, podiam ter nos dado um pouquinho. Só um pouquinho não ia fazer mal a ninguém. Thank you.
Vamos embora. Ô, baixinho, parece que você tem competição. Ei, é o meu sobretudo. Que ideia é essa? O que estão fazendo com o meu sobretudo? Fora! Já falei para vocês dois darem o fora daqui. Leve esses dois para fora daqui! A gente só queria comer alguma coisa. Não precisa ser estúpido assim. Sabe, um rapaz lá fora quer falar com você. Diz que lhe prometeram um emprego aqui. Outro rapaz? Não podemos aumentar a folha de pagamento. Tá bom. Eu vou falar com ele. Tá. Senta aí, filho. Alguém lhe prometeu um emprego? Oh, sim, senhora. Aqui está a carta. Está tudo escrito aí. Escute, eu... Ah. Tem que mostrar esta carta à senhorita Brandt. Ah, sim, senhorita Brandt, tá bom. E onde é que eu vou achá-la? Vai por ali, depois vira à esquerda, depois à direita. Aí você vai em frente. Dá a volta nas jaulas dos animais até chegar à tenda principal. E encontra a senhorita Brandt lá mesmo. Ah. Acredita que pode encontrá-la? Deixa eu recordar. Eu vou por ali, e depois viro à esquerda, e depois à direita, circundo as jaulas, e é onde eu acho ela, né? E eu vou achar. Ei, devolve meu garfo. Não, desculpa. Louvador de Leão. Está ferido, Jerry? Você está eu bem? Eu estou bem, claro, mas o que houve com o povo? Mas que povo? Que povo nada? Sou eu, Pete, lembra de mim? Pete? Pete, eu sou o Jerry. Eu lutei com você em Cleveland? Não lutou. Pergunte aí, rapaz. Onde é que eu posso encontrar a senhorita Brandt, por favor? Pero que faça com vocês? Sempre que estou praticando, alguém vem a molestar-me. Está já. Sí, quiere que toree el toro, yo mato el toro, pero sí, como no, el tiempo está claro, bien, muy bien. Muchas gracias. Hasta luego, mi amigo. Hasta luego, mi amigo. ¡Pepe! ¡Pepe! ¿Señorita Brandt? Sí. Johnny. Dê algumas voltas com ele, sim? Oh, sim, senhorita Brandt. Olá, senhorita Brandt. Você é Jerry Gott. Oh, não, ele é Jerry Gott. Sou eu. Você? Você quer ser tomador de leões? Oh, não, eu quero ser palhaço. Fiz todo tipo de acrobacias no exército. Mas explicamos na carta que estamos procurando um domador. Oh, não tem importância, eu posso esperar. Farei qualquer coisa só para guardar uma chance. Quem é esse?
Oh, é meu melhor amigo, Pete Nelson. Mas o pedido é para um aluno só. Ora, eu apresento meu próprio pedido. Alguma pergunta? O que faz, Sr. Nelson? Ah, eu sou muito bom metralhador e canto um pouco. Então vi meu anúncio pedindo um metralhador que cante. É, não vai ser fácil. Terá uma dúzia de tarefas a fazer. Todos nós temos. Sim, senhora. Bom, apresente-se a Sam Morlan. Ele mostrará tudo. Oh, obrigado, senhora. Muito obrigado. E vai ver só, senhorita Brand. Eu sou um bom palhaço. É, ele é. Deu uma madeira pro nenê? Claro, você viu? Pete, você está bem? Bueno, caramba, pero si como hasta luego. Vamos embora e acabo, chato. Pete, por que você não aprende a domar leões? Tá brincando? Trabalhar com essas feras? Eu nunca. Ah. Não tem motivo para se preocupar. Você tem boss. E daí se são selvagens? Quem é que vai ligar? Uma vez lá dentro, você vai controlar eles, embora sejam matadores e antropófagos. Hotchkiss! A presença do Coronel Schlitz. Coronel Schlitz? Domador de leões. Oh, não. Não. Oh, oh, não. Não. Hotchkiss, vem cá. Hotchkiss! Volte aqui, Hotchkiss! Hotchkiss! Garoto complicado esse. Coronel Schlitz? Yeah. Sou o Coronel Fritz Schlitz. O que deseja? Mandaram me apresentar ao senhor. Pra quê? Bom, sabe, é você que deseja ser o domador de leões, é você? Não, eu não. Você é magro e fraco. É preciso ser forte e valente como Fritz Schlitz, o maior domador de leões do mundo. Oh, entendo. E já que não sou forte e valente como Fritz Schlitz, o maior domador de leões do mundo, então até logo, porque tem algumas coisas... Volte aqui! Não tenha medo, garoto. Não. Aqueles gatinhos ali falham mal. É, você vai aprender muito depressa. Eles são muito mansinhos, vai ver. É, vamos entrar na jaula dos leões. Não, eu não quero. Eu não quero isso, não. É tão fácil. Vai ficar surpreso. Você está assustado. Ah, isso não é bom. Vai gostar desses gatos. O único gato que eu gosto é meu tio Harry Gato. É, eu vou lhe dizer o que eu farei. Eu vou fazer um teste. Vou colocá-lo na jaula com os gatos agora. Não! O que você acha disso? Não me agrada. Soltem eles! Deve ter medo. Eu sei que não devo ter medo, mas eu tenho. Gostaria de apresentar a minha demissão. Ei, volte aqui. O que você acha disso? Eu não acho nada. Ah, vem aqui, mostre autoridade. Nunca deixe os gatos perceberem que tem medo deles. Está bem claro? Não! Ah, você é um covarde. Sou, sim. Observe o mestre. Vamos, Otto. Otto! Vamos, Otto. Obedeça, vamos, Otto. Vem aqui. Isso, garoto. Venha. Isso. Não. Aí, não. Aqui, venha. Isto, suba. Muito bem. Muito bem. Isso, vamos lá. Assim, vamos. Isso, agora dê uma volta. Isso, vamos. Pronto, bem melhor. Ah, então, o que acha? O que acha? Me diga o que acha disso. Meus parabéns. Tchau. Ei, um momentinho.
Ah, não, meu amigo. Está tentando fugir, não é? Por que o senhor acha que eu estou tentando fugir? Agora, experimente também. E com autoridade. Tome e pegue isto. E aqui está a arma. Não me deixe sozinho com ele. Não deixe eles perceberem que tem medo. Não podem saber que tem medo deles. Eu sei, o senhor sabe. Por que que eles vão ser diferentes? Autoridade! Não, não me ajude! Não, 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 não me ajude! Olá! Olá, Leonzinho! Olá! Olá, Leonzinho! Autoridade! Autoridade! Eu sou seu amigo! Olá! Jerry Hodgkins, quando se trata de leões, eu sei qual é o risco. Eu não... O que é isso? Filhote de leão. Segura lá. Vamos lá. O nome é sensacional. Já chega, garoto. Nós devemos estar trabalhando. Sabe, Pete, qualquer dia eu vou sair daquela tenda. Hodgkins! Sim, senhor! Jerry, se machucou? Por que acha que me machuquei? Anda, vai. Pula já daí. Estou indo. Anda, está bem? Estou bom. Vamos. Nelson, vem os dois. Agora, alunos, estes são os que chamamos de elefantes. É por isso que chamamos de elefantes. Vocês dois vão limpá-los. Esta é a encarregada. Seu nome é Zelda. Zelda? Olá, Zelda. Tá bom, deixa ela quieta. Olá, meu nome é Jerry. Ela sua para burro, né? O que vamos fazer primeiro? Só mandou dar um banho neles. Ah, eles não me parecem muito sujos. Mas ela tem uma pele tão grossa, tem também os joelhos inflamados. Ah, mas essa é uma boneca. Ela é saboio. Ela é linda. Ela usa lixo. Vamos fazer o seguinte, Pete. Você começa com Zelda e eu vou começar por lá. E a gente esfrega até chegar no meio. Não, não, não. Eu conheço um método melhor. Você lava e eu seco. Tá bom. É. Estou vendo que tem um grande emprego soltado. Meu nome é Pete, patroazinha. Gosta do seu trabalho, Pete? Ah, é um começo. Eu vou economizar e depois abro a minha lavanderia de elefantes. Pode demorar um pouco, mas vamos descobrir o que você faz bem. Eu sei o que faço bem. Zelda, levanta! Vem! O que é isso aí? Um elefante. Zelda, me bota no chão! Ei, Zelda, me bota no chão! Me bota no chão!
Zelda, me bota no chão. Ei, Zelda, me bota no chão. Eu fico enjoado aqui em cima. Jerry, vai buscar uma escada e me tira daqui. Zelda, Zelda, bota ali no chão agora mesmo, viu? Zelda, Zelda, bota ali no chão. Zelda, bota ali no chão. Zelda, estou ficando... Eu estou bravo. Zelda, larga ele. Bota ele no chão agora mesmo, Zelda. Muito bem, Zelda. E agora, senhoras e senhores, apresentando o primeiro e único... Hotchkiss! Sim, senhor. O que estava fazendo ali? Oh, nada mesmo. Eu mandei tomar conta daquela máquina de pudim, não se lembra? Entendi! Pudim quente, cremoso, pudim delicioso. O que disse? É pra mim? Sim, aqui para o cavaleiro. Isso, Jerry. Vai ser o Jerry. Aqui está. Pronto. Um pudim aqui. Um pudim aqui. Um pudim. Aqui está. Quer me dar um pudim? Sim, pequeno, médio ou grande. Grande. Um grande aqui grande para a senhora. Indo. Um grande. Um pouquinho aí. Não. Dá a mão aí, Não, aqui está, minha senhora. Ah, meu livro, meu livro. Dá licença, pessoal. Eu li com a senhora. Sim, senhora. Você está louco? Você viu? Vamos lá, pudim, pessoal. Como estão elegantes, meio grudentos, mas ótimos. Mais uma vez eu vou dar aos dois uma coisa para fazer. Mas desta vez vão fazer direito, não vão, rapazes? Sim, senhor. Sim, senhor.
Ótimo. Porque, do contrário, eu garanto que vocês vão servir de alimento para os tigres com sapato e tudo. Vá trocar de roupa e depois fique no picadeiro central para ajudar os outros. Sim, senhor. E você vá à tenda dos palhaços para ajudar Puffo a fazer a maquiagem. Ele necessita, está bem? Sim, senhor. E sugiro que se livre dessa cobertura. Está bem, senhor. A tenda dos palhaços. Puffo! Senhor Puffo? O que você quer? Oh, o senhor Molly me mandou. Não fora daqui. É, mas o senhor Molly me mandou ajudar. Eu mandei, não fora daqui. Eu não preciso de ajuda. Eu já era palhaço antes de você nascer, garoto. É melhor me deixar ajudar, senhor Puffo. Precisa se vestir. O quê? Por que você não vai embora? Espera, aguenta um pouco. O que está querendo fazer? Eu só estou querendo ajudar o senhor a se vestir, senhor Puffo. Agora aguenta aí, sim. Eu vou pegar suas coisas. Se você, ao menos... Aguenta aí, senhor Puffo. O número ele usa este monociclo. Oh, eu entrego aí. Vai sim. O que foi que você disse? Eu perguntei se entrega. O senhor me mandou ficar calado. Quando ele der o sinal, entregue o monociclo a ele. Tá bom, meu gente. Quando ele gritar, eu entrego a ele. Ajudem com a rede!
e Puff. Pule! Vamos lá, pule! Quer se soltar? Eu vou cair, Pique! Se solta agora! Eu vou soltar! Que abrir uma ostra. Sai daí, pequena pérola. Eu não sou pérola, eu sou o diabo. Eu sei. Mas eu fiquei apavorado, porque um cara estava andando naquele arame, tinha uma vara inteira, e eu não tinha nada para me segurar e estava lá sozinho. E eu podia ter caído e quebrado as duas pernas. Eu fiquei morrendo de medo de nunca mais andar. Eu fiquei muito apavorado. Vamos lá, pessoal. Eu não sei quem é você, mas estou funcionando. Posso fazer alguma coisa? E agora, senhoras e senhores, a estrela do nosso show, o ponto alto da nossa apresentação, Sádia, a rainha do trapézio. Mais uma multidão para ver essa águia. Naturalmente, querida. Naturalmente. Ela é mesmo uma sombra. A original abelha é a rainha. Ah, não agrada? Eu não disse isso. Nem precisava. Realmente ótimo. Deve ser a grande atração. Exatamente. Isso é parte de suas funções, senhor Nelson? Bom, a moça me pediu para esperar e eu trabalho aqui. É melhor deixar a mão sobre o metralhador, seu Jorge. Você é sensacional. Você é novo aqui? Sou. E o que faz? Carrego feno, alimento elefantes, seguro mantos. Bem, vamos conversar. Já tenho atenção. Alô, pessoal!
Cheguem pra cá. Eu fui designado para ver se vocês estão limpos. E estão com boa aparência. Me deixe ver essas unhas. Oh, minha nossa, precisam de polimento. Vamos, me dê o pezinho, louro. Isso, precisa estar elegante para o show. Precisa aparar sua cutícula também, mas nós cuidamos disso depois. Está pronto? Muito bom. Muito bem. Agora, vamos treinar um pouquinho de ordem unida. Elefantes, sente. Virar à esquerda. Elefantes, agarrar rabo. Agarrar. Um, dois, três, quatro. Fique na fila aí, fique na fila. Um, dois, três, quatro. É um atrás do outro. Um, dois, três, quatro. Meia volta. Meia volta. Quer você lá no pátio imediatamente. Ah, quer, é? Vai ver que ele quer me atirar de um canhão. espera um instante. O que é que vamos fazer com seu pelotão? Pode dispensar. Tá bom, soldados. Descansar. Descansar! De novo por mais dinheiro. Isso mesmo. Ai, como eu gostaria de pegar ela. Você está esquecendo. Há 3 meses estávamos para fechar e veio Sadia. Ela é um tremendo sucesso, Gil. Ela é um monstro. Não se preocupe, Sammy. Não vou matá-la. Tenha calma, Gil. Preciso ir até o pátio. Até mais tarde. Alteza. Obrigada, querida. Eu quero que conheça Pete Nelson. É um velho amigo meu. É mesmo? Decidi que preciso de um assistente. É? É. E Pete é perfeito para a função. Ele me ajudará a ensaiar. Verdade? É. Há alguma objeção? Oh, claro que não. Tudo o que Sadia deseja, fico muito feliz em dar. Você pode combinar tudo com o Gil. Eu vou trocar de roupa. 30 minutos. Você estará lá? Com a argola no nariz. Ela é legal. É um pouco tímida, mas tudo bem. Tudo pronto, patroinha. E agora, o que é que eu devo fazer? Primeiro, sempre dirija-se a mim como senhorita Brandt. Isso eu posso lembrar. Segundo, foi promovido. Não terá mais qualquer tarefa referente à rotina deste circo. Mas Sadia disse você que eu... Você é assistente dela, não meu. Mantenha seu humor em baixo e o pulso dela em alta. Como acabou de dizer, é a patroa. E lembre-se, meu amigo, quando a abelha rainha chama, é melhor zumbir. Isso está parecendo um trabalho muito interessante. Imaginei que gostaria. Ela vai servir para começar. É só isso? É só isso. Obrigado. Puxa, eu não sabia que o circo tinha um time de futebol. Claro, melhor. E qual é a posição que eu vou jogar? A melhor posição é quando lançam você de dentro do canhão. O canhão? Olha! Não, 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 não,
tópico. Tá subindo muito isso aqui. Eu tô com medo. Tá subindo muito. Vamos, vamos. Ah, acho que não é muito alto, não é? Eu estou apavorado. Eu ia pedir a você que fizesse alguma coisa que fosse pelo firmeza. Tá bom, eu confio em você, mas olha só, eu estou mesmo apavorado. Não há motivo para... Eu estou apavorado mesmo, sabe? Eu estou. Não precisa ficar, rapaz. Não, eu sei que não precisa, mas o que é que eu vou fazer, sabe? Confie em mim, por favor. Tira daqui, sai! Confia em mim, Jerry. Eu confio em você. E o que eu faço com esses braços? Põe pra dentro. Tem alguma coisa a dizer? Tenho. Você pode não acreditar, mas eu estou com medo. Você já disse isso antes. Entendi. Sabe que você ia fazer sucesso na artilharia de costas. Engraçadinho. Senhor Nelson? Sim? Sade está procurando o senhor. Está descuidando de seu trabalho. Não se preocupe, Tonek. Oh, desculpa. Senhorita Tonek, eu vou acalmá-la. Cuide-se bem, hein? Até mais tarde. Até mais tarde. Gente, Sade, que história é essa? Seu amigo tem uma nova função. É assistente de Sade. Oh, isso é ótimo! Mas Pete não entende nada de trapézio. Não entende? Não, a única coisa que ele sabe... A única coisa que ele entende é... A única coisa que ele faz melhor... Ele realmente faz. Do mundo no trapézio e você disse que é bom? Não vamos atiçar o seu humor húngaro, meu bem. E agora, Pietro, o rei do ginásio de Stubenzino. Você é maravilhoso. Magnífico. Só está dizendo isso porque é verdade. Peter, no meu país não há barreiras. Quando uma mulher deseja uma coisa, ela tenta. E você está desejando, espero. Gosto do seu país. Eu peço desculpas.
Não pretendi interromper vocês enquanto estão trabalhando. O que é que você deseja? O que foi, patroazinha? Haverá uma sessão extra sábado à noite. Achei que deviam saber. Não haverá sessão extra. Estou cansada. Meu manto. Sim, senhora. Vamos. Tenho que ir. Músculos do pescoço. Você repara nos músculos do pescoço? Estão com a casa cheia de novo. Atraem tanta gente em todas as sessões? Aham. Principalmente quando Saad está trabalhando. Ela é uma tremenda atração. Esse gente podia ganhar uma grana com ela. Como assim? Para fora do sério, garoto. Quando você tem o bastão e a bola, você é o capitão. Eu não sei o que está pensando, Pete, mas não arranje nenhuma encrenca. Deve ter mais de 2.000 pessoas aqui. O que você acha? Sim, senhor. Escute, você disse que queria ser palhaço. Oh, sim, senhor. Muito bem, um dos palhaços ficou doente hoje. Oh, ótimo, quer dizer... Eu entendo o que disse, agora vá se maquiar. Não tem muito o que fazer, mas pelo menos será um começo. Oh, obrigado, senhor. Muito obrigado. Eu agradeço muito, muito obrigado. Eu agradeço muito, sim, senhor. Eu agradeço muito ao senhor. Desculpe, sim, senhor. Até logo, eu estou muito contente. Avisa para ele ficar no fundo sem fazer nada. O que houve no último show? Forcei a saída e você não fez o seu número? É que eu perdi o equilíbrio. Na próxima vez, ajeite o nariz um pouco mais alto. Não se esqueça, o que tem que fazer é entrar no clima, entendeu? Sim, entendi. Tá, garoto, estamos prontos, vamos. Não esqueça da sua parte, Real. É, eu não esqueço, não. Oh, me desculpe, seu Puff. Fica bem longe de mim. Só isso. O que esse idiota pretende fazer durante o meu número? Por que você não acalma o garoto? Eu vou acalmar ele. Thank you.
Eu levo a cachorrinha, obrigado. Todos gostamos de você, Dani. Ah, oh, obrigado, Julie. Olha o seu monóculo. Eu não estou zangado, filho. Oi. Oi. Seu amigo Jerry foi muito bem hoje à tarde. É, desbancou o Pufo. Você sabe, ele vai ser um grande palhaço. Você gosta muito dele, não? Gosto, sim. Ocupada? Aí estou. Para falar a verdade, eu estava fazendo umas contas. Ah, mas o que é com você? É só nisso que você pensa? Quanto de feno tem que dar aos elefantes? Se os leões estão felizes uns com os outros, nunca relaxa? Me desculpe. Assim está melhor. Foi um pouco grosseiro. Nunca tinha conhecido uma moça dona de circo. Aliás, eu não conheci homem dono de circo. Como é que se meteu nessa profissão? Não é propriamente uma profissão. Eu assumi quando meu pai morreu. Me parece que nunca teve tempo para diversão. Não, nunca tive muito tempo. Como é que nunca se casou? Não é uma pergunta muito pessoal. Desculpe, por que não se casou, senhora? Tem um sorriso bonito. Eu cheirei bom. Cheiro de serragem. Tenho uma certa ideia do que está pensando. Não acredito que Sádia... Quem é Sádia? Qual é o seu lucro líquido aqui por semana? Dá o fora daqui! Não, não, mas parabéns. Já aqui. Disse, dá o fora daqui, miserável. Calma, calma. Lembre-se que é uma dama. Essa serragem é de morte, hein? Você não compreende. O que vai fazer é a coisa certa. É, mas eu tenho medo. Afinal... Você está enganada. Não compreende? Você é atraente, feminina e afetuosa. Fala sério mesmo? Ora, claro, é por isso que precisa ir em frente no seu propósito. Tem agora que resolver de uma vez e dizer, eu vou querer. Tem razão, está absolutamente certo. Vamos resolver. Esplêndido, esplêndido, uma decisão muito, muito boa. To look sharp every time you shake, to feel sharp and be on the ball. La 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 la. To look sharp every time you shake, to feel sharp and be on the ball. La da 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 da. Sabe, você é mesmo encanto. Obrigada. Bem de leve. Eu tenho o lado superior muito sensível. É, eu vou ter cuidado. Tem um bigode chocante, sabe? Eu herdei de meu pai. Não tem problema para beber cerveja? Só de lata. Bom, está pronto? Estou. Então vamos lá. Sim, senhor. O que está querendo fazer? Bom, eu estava... Não percebe que ela é uma de nossas grandes atrações e está querendo barbeá-la? Ela precisa... Agora, ouça! Me dê esta navalha. Ora, se algum dia... Se você não... Oh, não adianta. Desculpe, senhorita Jill. Não tem importância. Para onde vai? Eu fui convocada. Sádia disse que Pete tem uma ideia ótima. Um plano para salvar o circo. Poxa, que bom. Pete é muito vivo. Aposto que a ideia é boa.
Aposto que é. O que ele quiser, eu quero. Eu não vou permitir jogo no meu pátio, Sr. Nelson. Disse que precisava de dinheiro. Isto vai ajudá-la. Meu pai dirigiu este circo 25 anos e ninguém aqui jamais foi enganado. Quem foi que falou que alguém ia ser enganado? Eu acho uma esplêndida ideia. Até logo, querida. Senhor Nelson, em todos esses anos que trabalhei em feiras e circos, jamais conheci ninguém tão desprezível quanto o senhor. Patroazinha foi a coisa mais gentil que já me disse. Escolha uma carta. Vamos ver. É o seu palpite contra o meu. Onde é que você acha que está a casa? Esse que está ali? Senhor, está enganado. Ela está aqui. É assim. É assim que se joga. Às vezes você ganha e às vezes você perde. É o seu palpite contra o meu. Agora aumentem suas apostas. Vamos lá. Oi, Pete. Vamos lá, vamos lá. É a sua vez. Você pensa que está aqui? Vamos lá. Então vamos. Ah, você se enganou. Não está aí, não. Você perdeu. Não, às vezes você ganha e às vezes você perde, meu filho. É assim, esse jogo é fácil. Você pode pegar o seu dinheiro. Então, Pete. Me dá a falsa. O quê? A casca falsa. Entrega para mim. Não precisa da vantagem. Estou dando uma chance igual para todo mundo. A porcentagem da casa já é boa. Não precisa enganar. Rapaz, você mudou mesmo. É uma questão de opinião. Volto para o trabalho. Vamos ver. Vamos ver quem acerta a casca onde está o amendoim. Vamos lá. E agora, o ponto culminante desta tarde. O rei dos palhaços, Jerry Hodges. Thank you.
O que estava fazendo? Oh, eu só estava fazendo de conta. Fazendo de conta, é? Deve me achar maluco, não é? Como assim, maluco? Foi sensacional. Eles adoraram. Todo mundo. Eu vi. Você viu? Claro! Eu ouvi eles aplaudindo e batendo os pés e ouvi os garotinhos dizendo: oh, aquele Jerry Hotchkiss é um palhaço maravilhoso. Puxa, Pete. Se você pudesse... Oh, teríamos um final brutal e amargo. Dá pra você só imaginar Hotchkiss e Nelson. Hotchkiss! Nelson! Olá, Sam. O que está fazendo com esse traje de palhaço? Ah, bom, eu só estava... Ele estava representando e foi sensacional. É, devia ter me visto, Sam. E o povo todo ali, todo mundo aplaudiu. Sério, aplaudiu. Eu sei que você deseja ser palhaço, Jerry, mas tem se descuidado do seu trabalho. Não, ele não tem, não. Ele vai indo muito bem. É, Sam, se ao menos me desse uma chance. Não é tão fácil, garoto. Enquanto isso, tem trabalho para fazer aqui e você não tem feito. Agora, ouça. Não quero despedir você, Jerry. Não dê muita atenção a ele, garoto. Você vai conseguir e vai vencer na vida. Boa. Jerry, olhe para mim. Você é um cara engraçado. É engraçado de verdade. Você tem uma coisa que não se compra e nem se faz. Dentro de você tem um bichinho que comicha as pessoas. Qualquer dia desses, essa coisa vai se soltar. E quando se soltar, uma coisa muito bonita vai acontecer no mundo inteiro. Obrigado, Pete. Eu voltarei. O mundo é maravilhoso, não é, Pete? Claro, Jerry. It's a big, wide, wonderful world you live in. When you're in love, you're a master of all your surveys, Santa Claus. Oi, Jerry. Oi, Pete. O que tem aí? Confidencial. Oh, é pra mim? Não devia ter feito isso. Não, não é pra você. É para Jill. É presente dela de aniversário. Vamos entregar a ela na festa. Uma festa? Eu avisei essa Adi. Ela devia ter avisado você. Ah, ela tem péssima memória. Você vai estar lá, não vai? Claro, estarei lá. Oh, ótimo. A gente se vê lá. Eu preciso esconder isso. Espera aí. O presente, quem foi que pagou? Ah, todos nós. $1 cada um. Ah, rachar, né? Toma. Obrigado. Que coisa esquisita o jeito de você e Jill se odiarem. Feliz aniversário. Obrigada. Parabéns, querida. Obrigada, querida. Não aparenta nem um dia mais velho. Que delicadeza sua notar. Estou espantada que ainda celebre seus aniversários. Ah, eu não. Meus amigos estão celebrando. Se ainda tivesse amigos, talvez pudessem celebrar o seu. Como se atreve, sua... Ah, desculpe, sua... Vocês realmente tomaram conta, não é? Espertinho e o seu amigo sem graça. Você vai ficar muito esquisito sem cabeça. Eu não sei o que penso, mas eu gostava mais da maneira que isso aqui era antes. Você vai se livrar desses dois caras, viu? E vai fazer isso agora. Você está bêbado. Você está sempre bêbado. Isso não me agrada nada.
Pra você se livrar deles, ou eu vou embora. Senhor Pufo, eu gostaria... Ah, sai de perto de mim, ó. Tenha calma. Larga daí. Muito bem, o que vai ser, eu ou ele? Você está despedido. Tá bom, já chega, pessoal. Eu nunca ouvi tão bêbado assim. Vamos lá, estava programada uma festa de aniversário. Vamos dar boas risadas, gente. Vamos cortar um bolo de aniversário, gente. Boa ideia. E agora, patroazinha? Puff foi embora, não é? Quem vai tomar o lugar dele? Estava pensando em quem? Bom, Jerry, ele vai arrasar. Está bem, vamos ver. Ele entra esta tarde no lugar de Puff. Tá legal, gente. Apresenta o novo rei dos palhaços. Jericho! Oh! Jericho! Parece que temos dois grandes astros em vez de um. Acha que Sádia vai gostar disso? Não se preocupe, eu manobro ela. Olá, querido. Seu amigo é um grande sucesso. Ah, está brincando. Eu acredito que vai ter um fim. Não vai, querido? Acredito, querido.
Quero que mande trocar aquele cartaz imediatamente. Oh, tenha calma, Lepe. Pegou a pessoa errada. Eu não dirijo o circo. Troque ou eu saio. Tenho certeza que Gil vai aceitar qualquer sugestão que eu fizer. Por que não parar de agir como uma primadona? Nós pagamos mais a você. Nós? Você andou depressa, hein, meu querido? Mas eu vou ver você duro de novo. Eu vou embora. Sádia. O que é? Dirija com cuidado, tá? Devo saber se foi roubado ou não. Vai dando corda. Estão dizendo que foi roubado, vou chamar a polícia. Johnny, pague a ele. Dá ele o dinheiro. Pagar o quê? Dá ele o dinheiro. Quanto você perdeu? 25 pratos. Pegue o dinheiro e não quero ver você nunca mais. Não pode falar assim comigo. Eu venho até aqui para fazer um joguinho. Você me rouba tirando meu dinheiro. Não pode fazer isso. Fique sabendo. Não pode fazer isso comigo. O que está acontecendo aqui? Ele roubou o meu dinheiro. Ele é um criminoso profissional. Diz que foi roubado. Foi mesmo. Devolva o dinheiro dele. Mas, senhorita Gil... Já disse para devolver. Não, espera aí. Pronto, idiota. Dá no pé. Senhorita Gil. Espera aí. Não deve ter passado pela sua cabeça devolver ainda. Você não compreende? Eu quero que retire tudo que for de jogo até a meia-noite. Mas é muita grana para você. Para mim, senhor Nelson? Você é mesmo cabeça dura. Fiz isso tudo para ajudar você. Ah, é muito engraçado. E qual é a sua parte? Tem duas opções, Jim. Ou me deixa dirigir os negócios a meu modo, ou talvez ache que o circo é pequeno demais para nós dois. Eu acho. Me despeça, você é o patrão. Vou recolher minhas coisas e partir. Ah, não. Não vai não, senhor Nelson. Agora que a maior peça de seu jogo é Jim. Esse circo precisa mais dele do que de nós dois. Por que ela acredita que eu levaria a Gerard? Não precisa levá-la. Gerard é dono de você. Ele irá com você. Estou fazendo progresso. Antes de vir para cá, eu tinha o amor dele. Já pensou que se você for embora, Pete será o patrão? Eu sei. E não posso fazer nada a esse respeito. Ele tem Jericho. E isso faz dele um acionista muito grande. Oh, eu gostaria de levá-lo. Não, Sam. Você trabalha com ele. Mantenha o circo funcionando. Procure proteger os meus interesses. Não se preocupe com isso, Gil. Eu não vou muito longe e manterei contato com você. Agora é melhor voltar para o pátio, Sam. Oi, Sam. Gil, eu não sei o que houve entre você e Pete, mas eu gostaria muito que mudasse de ideia. Por favor, não vá. Não ia dar certo. Eu acho que você não compreende, Pete. A intenção dele não é má nas coisas que ele faz. E qual é a intenção dele, Jerry? Talvez seja difícil para você acreditar, mas ele tentou ajudar você. Sério que tentou. Me ajudar? É, com o dinheiro que retirou do jogo, ele imaginou que você... Ele não presta. Com toda a sua altura, ele não presta. Você está apaixonada por ele. Eu odeio. Eu acredito. Detesto. Eu acredito. Eu acredito. Procurei você por toda a parte. É? Jerry, eu quero que me faça um favor. Claro, qualquer coisa. Eu estou numa ligeira enrascada. Normalmente eu não pediria você para fazer isso, porque afinal você agora é importante, não é? Ah, que nada, Sam. Você me ajudou muitas vezes. Farei qualquer coisa que pedir. Ah, obrigado, garoto. Um dos garotos brigou e eu quero que estou no lugar dele. Oh, claro, é fácil. Vai ser um prazer. Mas o que é que eu tenho que fazer? Ah, olha, Jerry, você vem comigo que eu lhe mostro. Oh, tá bom. Muito bem, senhoras e senhores, aproxime-se agora e deem um banho no garoto. É só acertar aquele alvo e dar um banho naquele otário. Senhora e moço, vamos sentar. 3 arremessos por 25. Pode experimentar, senhor. Vamos lá, senhora. Vamos, atire, vamos lá. Tente de novo, minha senhora. Tente de novo. Vamos dar um banho nele. Ah, mais uma vez. Ah, muito bem.
Muito obrigado, muito obrigado. Quem é o próximo? Vamos lá, rapazes. É só tirar o garoto na água e dar um banho nele. O senhor aí, moço, vamos sentar? Vamos, dê um banho no garoto. Acredita, ele está precisando de um banho. Vamos lá, agora aqui. Vamos lá. Vamos, Jacinta. Você disse que não ia cair na água. Foi um acidente, Jack. Vamos, volta lá pra cima. Eu sei que tem mais dois remédios. Vamos, vamos. Vai, pressa. Calma, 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 já estou indo. Já vai, vai, vai. Olha, eu já estou sentadinho aqui, viu? Olha, ô moço, vê se não atira a continuação. Sai! Você disse que não ia cair, ficou... Acredite, o moço não tem mira, ele não vai acertar mais. Anda, sobe lá, mais um arremesso. Vamos lá. Pronto, moço. Eu não estou gostando nada disso. Ô, moço, faz favor, não acerte de novo. Não atire tão forte dessa vez, tá bom? Vai, essa água tá Obrigado, Jerry. Diga, não foi tão ruim, foi? Não, não foi ruim coisa nenhuma. Você não me avisou que eu ia cair dentro do... Ei, você não falou nada que... não, não. Espera um pouco. Oi. Espera aí. O que deu em você? Aqui, nem morreu com fedor. Nem morreu com fedor? Ei, Jerry. Ainda peguei seu número. Foi ótimo. Engraçadíssimo. É, hilariante. Pete, eu soube que cancelou o show beneficente. É, foi preciso. Vamos viajar na terça. Você não pode cancelar. Eu não posso interromper o programa. A gente se vê depois. Eu tenho muita coisa para fazer. Um minutinho, Pete. Eu quero fazer aquele show. E todo mundo aqui também quer. Já disse, não podemos fazer. Mas e as crianças? Não podemos decepcioná-las. Contam com a gente. A gente se desculpa com eles ano que vem. Pete, fique sabendo que eu vou fazer esse show. Fique sabendo que eu dirijo esse circo. Eu tomo as decisões. Você não é mais bacana. Eu consegui aturar tudo que você fazia, mesmo quando magoou um dia. Passei por cima de tudo porque achei que estava querendo ajudar. Jerry, você não compreende. É a história da sua vida. Ninguém jamais entendeu você. Mas eu entendo você agora. Ora, qual é, Jerry? Não deixe que uma coisa dessas nos separe. Estamos juntos há tanto tempo. É, mas eu vou embora, Pete, e não vou voltar. Você não é mais bacana. Espero você no local do show dentro de uma hora. Jill estará esperando você. Ela nunca faltou ao show dos órfãos, não será desta vez. Tá bom, eu vejo você lá.
e meninos, vocês ainda não viram nada. Observem os cães representarem. Que entrem os dálmatas! Queridinha, eu sei que não me acha muito engraçado, mas não podia rir só uma vez? Eu adoraria ouvir você rir. Você não quer rir só um pouquinho aqui pro Jericho? Hã? Vamos, só um sorrisinho, por favor. Por favor. Eu me lembro que um amigo meu me disse: Jerry, você é engraçado, muito engraçado. Gostaria que ele estivesse aqui hoje, mas acho que ele... Punchinello, hey Punchinello, la la la, é Pete. La la, you wonderful fellow, the fun you're giving, the life you're living, make a sad and weary world wonderfully mellow. Fun you're giving, the life you're living, make a sad and weary world wonderfully mellow. The clown who's in the circus will get a special pride when people laugh the kind of laugh that warms them up inside. We've done a lot together, we've had our ups and downs, but now I'm here and glad that you're the king of all the clowns. Patrocínio. Estaria interessada em um lavador de elefantes? Posso aprender a me interessar. You have a special talent that's worth its weight in gold, 'cause you can fix a bag of tricks to thrill the young and old. Sabe, Pete, tudo é bem melhor agora que você está aqui. Obrigado, Jerry. Punchinello, hey Punchinello, oh, the face of every clown's a whack of high. Punchinello, Polco Bello, you ring a bella, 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 bella. Bella, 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 bella. Bella, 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 bella.